Boa noite, irmãos. Estamos aqui para mais uma atividade virtual da Sociedade Espírita Paz e Amor. E aqui nós vamos, então, para mais um ciclo de estudos. E vamos iniciar, então, com a nossa prece, elevando todos nosso pensamento a Deus, a Jesus, a Maria Santíssima, pedindo apoio aos amigos espirituais, ao mentor responsável pelos trabalhos da casa, que nessa noite de reflexão, de estudos, podemos e possamos absorver o ensino do Mestre, da nossa doutrina, e trazemos para hoje o estudo sobre o tema livre-arbítrio. Essa reflexão, ela é de suma importância na doutrina espírita, e Allan Kardec, na sua primeira obra básica, Livro dos Espíritos, ele aborda o livre-arbítrio, já no, nos primeiros capítulos, mas isso vai se, ao longo do livro, de vários questionamentos aos espíritos, sendo de suma importância, porque trata da liberdade do homem, né? Das suas atitudes, das consequências dos seus atos, né? E essa capacidade que Deus nos deu de pensar e, consequentemente, de agir, é o nosso livre-arbítrio. A palavra arbítrio, ela tem sinônimo também de vontade. Tá? Arbitrar é decidir. Tá? A liberdade é a faculdade de decidir ou agir, tá? Conforme a nossa vontade. Então, livre-arbítrio, livre e arbítrio são termos que denotam a nossa vontade, a nossa liberdade de fazer as nossas escolhas. E no momento que Deus nos deu essa capacidade do pensamento, nos deu também a vontade e consequentemente, as nossas ações. As nossas ações que vão, ter consequências. E com isso, nós teremos a responsabilidade sobre essas consequências, né? Sobre os nossos atos. Diferente de outros seres, como os animais, ou até mesmo o ser humano, no seu estágio de um ser selvagem, nós agíamos por instinto, não tínhamos essa capacidade de raciocínio, não tínhamos a nossa consciência. No momento que já adquirimos a consciência do certo, do errado, nós já temos aí a condição de a nós ser atribuídos responsabilidades. No, nos itens do Livro dos Espíritos, de 843 a 850, Kardec elenca algumas questões aos espíritos, no capítulo que trata da liberdade. E essa liberdade de agir, ela é diferente da liberdade de pensamento. A liberdade de pensamento nós a temos plena, né? Apenas Deus, apenas não, né? Deus é o único que consegue saber o que pensamos. Afora isso, nós temos elas livres, os pensamentos livres, infinitos, né? Podemos pensar o que quisermos. Agora, a liberdade de agir, não. Ela não é plena, ela não é absoluta. No momento que nós estivermos junto de outro ser, de outro indivíduo, nós vamos ter que ter a nossa liberdade findada, né, até quando inicia a liberdade do outro. Ou seja, viver em sociedade, vai necessitar esse respeito. E é isso que, então, já lá no,
no início da nossa evolução, é que vai definir, né, o caminho que nós vamos seguir, o bem ou o mal, né? No momento que Deus nos deu essa condição de pensamento, de escolha, ele passou para nós a responsabilidade sobre o nosso destino, sobre o nosso futuro, né? Sobre, assim como as nossas consequências, também os nossos méritos, né? De acordo com as obras que nós vamos, realizando. Esse raciocínio, o livre-arbítrio, ele está muito associado, então, com a nossa evolução, né? Isso vem a explicar, né, o porquê de que nós vamos tendo evoluções, diferentes um dos outros, né, as aptidões distintas, né, a velocidade com que evoluímos está associada ao nosso livre-arbítrio, né, porque as causas, dos nossos atos e, consequentemente, do nosso destino, elas não estão, elas não vêm conosco, né? Isso nós vamos construindo. Nós vamos construindo em cima das nossas decisões, da permissão que damos a que outros espíritos, por exemplo, nos influenciem, né? E isso, então, de acordo com essa condição que nós dominamos, nós vamos então, sendo responsáveis também, por essa evolução. O livre-arbítrio, né, os espíritos então nos informam, principalmente nas questões de 258 em diante, onde é abordado a escolha das nossas provas, né, e expiações aqui na vida encarnada. Os espíritos então já nos dizem que o nosso livre-arbítrio já é exercido na erraticidade, ou seja, quando estamos no plano espiritual, porque ali já decidimos, que provas queremos espiar aqui na Terra, né? Aonde queremos, viver, em que condições. É, e isso, Deus também nos permite, e essa condução daí sendo bem aproveitada, nós vamos ter então um êxito, né, nosso planejamento aqui na Terra, mas também, caso, falhemos, nós vamos não, ter consequências de retrocesso, né? E sim, nós estaremos perdendo uma grande chance. O Pai, com sua bondade, nos dará outra chance, né? Então, se nós sucumbirmos daí, né, no nosso planejamento, né, o nosso livre-arbítrio, na nossa decisão do que queríamos aqui na Terra, nós então, iremos nos atrasar na evolução. Quanto a essa questão das escolhas, né, é muito claro, assim, os exemplos que nós temos de que nós vamos ter, influências no nosso nas nossas decisões, nos nossos atos, que podemos pensar, né, que são situações externas, né, como, por exemplo, a nossa condição física, que favorece para termos uma atitude, errada, que as nossas condições sociais, nosso ambiente de trabalho, por exemplo, nos leva a termos condutas que não são as melhores, mas a fazemos por causa de alguma necessidade para manter as nossas condições ou a nossa tranquilidade no ambiente de trabalho, etc., né? Mas isso não pode, né, ser o motivo, né? Nós não podemos usar esses subterfúgios, dizendo que porque estamos cansados, estamos, necessitando trabalhar demais,
ou tive que tomar um remédio e com isso perdi um pouco do meu equilíbrio. Na realidade, essas ações, elas não podem ser soberanas às nossas decisões, à nossa responsabilidade. E exceto, claro, situações em que a nosso quadro de raciocínio físico, mental, uma vida neurologicamente afetada, uma situação de ausência de condição de tomarmos as nossas atitudes, sim, né? Nós perderíamos, mas não estamos falando disso. Então, a nossa consciência, ela vai ter a condição de nos alertar, né? Esse é o tema, ela vai nos gritar. E aí, a nossa decisão se a escutamos ou não. Nós não podemos ficar nos submetendo a ações do mundo material, até mesmo vozes do mundo espiritual, né? Que possam nos dizer assim que eu fui tomado por uma orientação que eu recebi. Não, nós temos a condição plena de saber o que é certo e o errado. Então, o livre-arbítrio, quando nós estamos no mundo espiritual, na erraticidade, nós vamos exercê-lo principalmente na escolha da nossa prova que nós queremos expiar, né? De acordo com as nossas faltas, das situações que realizamos no passado, que temos que corrigir, né? Então, às vezes, pedimos uma prova, né? Por exemplo, encarnar numa família com uma série de problemas de conduta, né? Ou até mesmo malfeitores, criminosos, mas não necessariamente eu vou precisar ter esse caminho. E quando encarnado, o meu livre-arbítrio, ele vai estar presente principalmente nas minhas decisões de saber resistir, e não ceder aos arrastamentos, né, as tendências que eu já trago de outras existências. Então, nós, quando temos um sucesso, né, temos um resultado, né, que nos deixa feliz, pleno, nós vamos, claro, atribuir a nós que nós estamos felizes porque superamos algumas questões, né, entre aspas, evoluímos em alguns aspectos que antes pecávamos. Mas o contrário, às vezes nós fazemos, né? Quando nós incorremos em um erro ou em alguma falta, nós podemos achar inúmeras causas exteriores, circunstâncias, né? E não colocarmos daí como colocamos quando temos os méritos na nossa conta, né? Nós colocamos às vezes a culpa em situações outras, né? Então, a mesma coisa nós temos que pensar quanto a fatalidades, né? A fatalidade, ela não pode ser também algo que se atribua como causa de um destino. Até existem correntes filosóficas, religiosas, que possuem, teorias de que a fatalidade, o determinismo, ela conduz o destino do homem, né? Que independente do que o homem fizer, aquilo que ocorre com ele é algo que independe da sua vontade. A doutrina espírita, ela não compactua com isso, né? E até pelo raciocínio, né? Do homem, da sua capacidade, da sua inteligência. Se fica claro que é o homem que conduz o seu destino.
O homem não é uma máquina, né? Porque se ele fosse uma máquina sem vontade, ele estaria submetido a uma estagnação ou à vontade de outros, não evoluiria, né? Então, o homem, ele, através da sua liberdade moral, ele vai ter a responsabilidade sobre o bem, sobre o mal, né? Sobre questões de virtudes, sobre, assim como também questões ruins, questões criminosas, né? E assim também não haveria lei do progresso, né? No momento em que, se nós não tivéssemos nenhuma responsabilidade nas coisas que acontecem com a gente. Então, nunca há fatalidade nos atos da vida moral. Emmanuel, vamos trazer aqui um texto do livro Palavras do Infinito, item capítulo 37, que Emmanuel então responde, né, sobre o livre-arbítrio e a fatalidade. E aí ele é perguntado se o homem está subordinado a um ou a outro. Então ele diz que o homem está subordinado ao seu livre-arbítrio. Claro que existem situações da existência que até é planejado na erraticidade de que o homem talvez vá passar por alguma situação que ele mesmo programou, né? Mas são situações em que muitas vezes ocorre um determinismo de Deus, né? Mas que o homem talvez procurou, né? Procurou estar ali naquele momento. Certo? Então, condições, Emmanuel diz que condições sociais, moléstias, ambientes viciosos, o cerco das tentações, os dissabores, são circunstâncias da existência do homem. Entre elas, porém, está a sua vontade soberana. Então, o homem daí poderia, então, nascer num ambiente humilde e de modéstia, que ele, trabalhando, ele iria triunfar. E quanto à solução para isso, Emmanuel diz que se faz necessário intensificar a educação pessoal, porque um dos grandes erros do homem, segundo Emmanuel, é não se conformar com a sua ação simples de hóspede aqui na terra, nesse mundo que não lhe pertence. E sim, ele ficar querendo ter uma existência de atos e pensamentos que exacerbam, né? Que os desejos, o seu egoísmo, a sua questão de condição social, né? E isso lhe traria muito sofrimento. E quanto a essas influências, né? O termo arrastamento irresistível, que é quando não se consegue resistir, é o que Emmanuel disse, né? Que a consciência é soberana. Então, não existe essa situação de uma tendência irresistível, de cair num erro, repetidamente. Existe a necessidade de nós lutarmos contra isso, né? Porque querer é poder. Outra questão importante é quanto a um enfoque que Emmanuel também traz no livro Palavras de Vida Eterna, tá? Quando ele traz uma mensagem de Paulo a Gálatas, né, que diz o seguinte: para a liberdade, Cristo nos libertou. Permanece, pois, firmes e não vos dobreis novamente a um jugo de escravidão. Que está, então, no capítulo 27, cujo título é Liberdade em Jesus, tá? No livro Palavra de Vida Interna. E aqui, então, o enfoque de Emmanuel é nos mostrar também que
liberdade, livre-arbítrio, ele é também a liberdade de vícios, de condutas, né, que nós vamos tendo no mundo material, né, no ambiente que nós vivemos. Então, ele traz o exemplo de Jesus, de que não submeteu as práticas e os costumes da época, né? E com isso sofreu muito em função disso, né? E foi condenado. Porém, ele se tornou livre, né? Para continuar servindo e amando através dos séculos remanescentes. E ele ensinou, então, segundo Emmanuel, que a liberdade, essa liberdade que explode nas nossas paixões indomesticadas, essa não é a nossa liberdade real, né? Nas sombras do eu, a liberdade do faço o que quero, ela vai criar desordem e favorece a loucura. Na luz do Cristo, a liberdade do devo servir gera o processo e a sublimação. Então, se quiser, ele vai usar uma frase que parece ser paradoxal, né? Que é: se quisermos ser livres, aprendamos a obedecer. Tá? Então, através do dever retamente cumprido, permaneceremos firmes sem nos dobrarmos diante da escravidão, que muitas vezes somos constrangidos pela inconsequência dos nossos próprios desejos. Ou seja, enquanto nós estivermos presos a questões do nosso dia a dia, né, horários excessivos, descuido com às vezes saúde, família, lazer, bem-estar mental, espiritual, né, em troca de questões sociais, de necessidade ou até mesmo de ambições, né, materiais, né, nós então estaríamos trocando uma liberdade de paz interior e até mesmo de se tornar livre por uma escravidão. Tá? E essa história, esse comentário de Emmanuel, né, nos faz fazer uma relação com a história bem conhecida que está no Evangelho de Lucas, que é Jesus na casa de Marta e Maria. Né? Então, nessa passagem, Jesus visita a casa de Marta e Maria, que eram irmãs de Lázaro, e diz assim: caminhando Jesus e os seus discípulos chegaram ao povoado onde certa mulher chamada Marta o recebeu em sua casa. Maria, sua irmã, ficou sentada aos pés do Senhor ouvindo-lhe a palavra. Marta, porém, estava ocupada com muito serviço. Então Maria, uma das irmãs, ficou junto ao mestre, o escutando, e Marta seguiu nos seus afazeres. E aproximando-se daí de Jesus, perguntou: Senhor, não te importas que minha irmã tenha me deixado sozinha com o serviço? Diz-lhe que me ajude. Quando então o mestre respondeu: Marta, você está preocupada e inquieta com muitas coisas, todavia, apenas uma é necessária. Maria escolheu a boa parte, e esta não lhe será tirada. Então, nessa mensagem, a gente pode interpretar algo que nós lemos agora, né, na reflexão de Emmanuel, né, de que nós muitas vezes ficamos excessivamente cuidando de outras situações, né, do mundo material, de afazeres que talvez não fosse, não nos enriquecesse espiritualmente ou na nossa relação com outras pessoas, com
condutas da vida com uma calma, com uma paz interior, né? Com uma consciência limpa, com um cuidado ao próximo, né? E ficamos muito cuidando do nosso eu, né? Como Emmanuel falou, né? O cuidado excessivo com o eu, né? Com nossas coisas materiais, as nossas ambições, os nossos cuidados, né? As nossas organizações, que talvez sejam mais importantes para nós do que se preocupar com outros. Então, essa é uma mensagem, né, muito, muito bonita. Então, meus amigos, já caminhando para o encerramento, né, nós gostaríamos então de relembrar, né, e o livre-arbítrio, ele é um presente, né, de Deus, que nos permite essa liberdade de pensar, né? Mas o que nos liberta é essa obediência a uma referência, as referências que temos, né? A referência da lei divina, né? A nossa consciência, né? Ao reino de Deus que nós temos que construir. Então, que não seja apenas um impulso assim de última vontade inconsequente, né? Que nós possamos com a nossa responsabilidade crescermos, evoluirmos, né? Para que possamos sair vencedores, né? Nessa encarnação e não estagnados. Não perdendo o nosso momento, nosso presente de estar aqui. Então, convidamos os irmãos para a nossa prece de encerramento, agradecendo por esse momento, a Deus, a Jesus, os amigos espirituais, a Sociedade Espírita de Paz e Amor, que nos auxiliam nesse trabalho. Agradecendo por essa reflexão, pela sua oportunidade da leitura, do estudo, e que todos os nossos lares possamos ser abençoados, né, com o amor do Cristo, né, com o seu acolhimento, bem como toda a humanidade, nossa irmã.